Agora põe na tacinha. Isso, agora tá direitinho. Muito Pronto, bom. pode começar? Calma, deixa eu te apresentar. Vamos Tá bom. agora à apresentação da minha orientanda, Amanda Caldas de Barros, né? E o nosso trabalho de pesquisa é a investigação diagnóstica interdisciplinar das causas do bruxismo, certo? Então, Amanda, você tem 20 minutos, boa sorte. Obrigada. Bom, primeiramente gostaria de dar boa tarde a todos, à banca avaliadora, a Viviane, minha orientadora, e a todos que estão presentes. Bom, como ela já falou, o meu trabalho é sobre a investigação diagnóstica interdisciplinar das causas do bruxismo. Ele foi um projeto de iniciação científica interdisciplinar apresentado pelo grupo de fonoaudiologia e odontologia aqui da Veiga, apresentado no semestre passado, e inclusive nós ganhamos até o prêmio de menção honrosa, né, do Piquiúva. Então, o bruxismo, ele nada mais é do que uma disfunção parafuncional do sistema estomatognático, caracterizado principalmente por apertar ou ranger os dentes, decorrente da atividade repetitiva dos músculos mastigatórios, principalmente do masseter. Ele pode ocorrer de duas formas. O bruxismo diurno, que ocorre durante o estado de vigília, ele pode ser consciente ou inconsciente. Consciente, ele abrange aquelas pessoas que possuem mania de roer unha, morder tampa de caneta, morder lábios. Todos esses hábitos parafuncionais também são considerados como bruxismo. E o bruxismo noturno, que ocorre durante o sono e é sempre de forma inconsciente. O bruxismo, ele possui etiologia multifatorial. Pode ocorrer por fatores psicológicos, é muito associado a fatores psicológicos, estresse, ansiedade, fatores hereditários, fatores locais. Porém, ele é muito caracterizado pela presença de alterações morfológicas e funcionais do sistema estomatognático, principalmente relacionado à mastigação. Portanto, a relação do bruxismo com o sistema estomatognático ele se dá justamente por esses pacientes bruxistas apresentarem alterações funcionais relacionadas à mastigação. Os principais sinais e sintomas encontrados na literatura e nesses pacientes são apertamento diurno da mandíbula, o ranger dos dentes durante o sono, cefaleia, que é a dor de cabeça, zumbido, otalgia, que é a dor de ouvido, perda precoce dos dentes ou quebra. Como a gente pode ver nessa imagem, ali no número 3, tem um caso de quebra dentária. Só que isso pode também levar à perda precoce desses dentes, devido à fricção excessiva entre eles. Desconforto físico na região de cabeça e pescoço, principalmente do esternocleidomastoide, do masseter, do temporal. Dificuldade de concentração e atenção, desgaste dental, que também podemos ver nessa imagem, nos números 1, 2 e 4. Quando o dente fica assim retinho, ele perde a cúspide dentária dele, significa que já ocorreu um desgaste dental. Interrupção do sono, ansiedade, depressão e o distúrbio temporomandibular. Quando exacerbado, o bruxismo ele pode levar a um desequilíbrio fisiopatológico do sistema estomatognático, conhecido como a DTM. A DTM nada mais é do que um grupo de disfunções funcionais que envolvem os músculos da mastigação, a ATM e suas estruturas adjacentes. Como a gente pode ver na imagem, a ATM é essa parte vermelhinha com as setas e envolve todas as suas estruturas adjacentes. Os seus sinais, a DTM, ela também possui etiologia multifatorial e seus sinais e sintomas se confundem muito com o do bruxismo. Citando eles, pode-se encontrar sensibilidade muscular e da ATM à palpação muscular, limitação ou incoordenação dos movimentos mandibulares, principalmente em abertura e fechamento de mandíbula, ruídos mandibulares, que são voltados para crepitação ou estalos, dor orofacial na ATM e nos músculos mastigatórios, cefaleia, zumbido, plenitude auricular, que é a sensação de ouvido tampado, e vertigens.
Bom, para que todo esse sistema ocorra de forma funcione perfeitamente, é necessário que a oclusão dental, os músculos, a articulação funcionem harmonicamente entre si. E a relação do bruxismo com a disfunção temporomandibular se dá justamente por conta disso, porque devido à sobrecarga muscular causada pelo apertamento dentário do bruxismo, pode ocasionar em lesões e traumas na ATM, causando a DTM. Diante de tudo isso, e por ainda existirem muitas controvérsias sobre as causas do bruxismo, esse trabalho se justifica, pois conhecer a prevalência etiológica do bruxismo permitirá gerar condutas mais precisas para auxiliar as particularidades de cada paciente. E com isso, o objetivo do trabalho foi investigar indivíduos com alto relato de bruxismo noturno ou diurno, a fim de que, com a aplicação de protocolos específicos e com o exame clínico, fosse possível determinar as causas prevalentes do bruxismo. Além disso, como o bruxismo é muito associado somente aos aspectos psicológicos, a intenção desse trabalho era também verificar se esses pacientes também tinham alterações morfoestruturais. Bom, em relação à metodologia, esse projeto de pesquisa foi submetido e aprovado pelo Comitê de Ética da Veiga de Almeida. Ele trata-se de um estudo descritivo, transversal, quantitativo e qualitativo. Para a amostra dos participantes, foram selecionados 24 pacientes do Serviço de Fonoaudiologia e Odontologia do Centro de Saúde da Veiga. Nós aplicamos 5 questionários voltados para esses pacientes. O RDC-DTM é um protocolo com 8 perguntas voltadas para determinar as causas do bruxismo e da DTM. O ProDTM Multi é um protocolo para determinar os sinais e sintomas de DTM, é um protocolo multidisciplinar. E ele, além de determinar os sinais e sintomas, ele verifica a severidade desses sinais e sintomas, ao acordar, ao falar, no repouso. O AMIOF, ele é um protocolo fonoaudiológico voltado para avaliar as funções do sistema estomatognático e para analisar se existe alguma interferência muscular na mastigação e na deglutição. O índice de disfunção clínica crânio-mandibular com o índice de mobilidade mandibular, eles avaliam o nível de disfunção e de mobilidade da mandíbula. O ORIP-14, ele é um questionário que verifica principalmente os principais impactos negativos na qualidade de vida desses pacientes. Os critérios de inclusão foram participantes entre 18 e 59 anos, independente do sexo, que apresentassem resultados positivos para bruxismo nos questionários RDC-DTM e ProDTM Multi. Já os critérios de exclusão estavam as pessoas que estavam em tratamento ortodôntico ou reabilitador bucal, que tivessem alguma condição clínica patológica, que estivessem em tratamento neurológico ou psiquiátrico, ou que estivessem em uso de medicamentos que interferissem na qualidade de sono, na ansiedade, no estresse, como é o caso dos ansiolíticos, antidepressivos, antipsicóticos e entre outros. Bom, em relação aos resultados, o RDC-DTM é um protocolo de 8 perguntas. Então, os resultados encontrados foram que 90% dos participantes relataram ranger ou apertar os dentes durante o sono. 85% dos participantes relataram cansaço ou dor na mandíbula ao acordar. 80% relataram problemas de dor de cabeça nos últimos 6 meses. 75% relataram também apertar ou ranger os dentes durante o dia. 75% relataram sintomas auditivos nos ouvidos, como zumbidos ou apitos. 70% relataram estalos e ruídos durante a mastigação. Os dados de menor relevância foram que 40% também ouviram ruídos durante a mastigação e 25% relataram travamento grave da mandíbula a ponto de impedir a mastigação. Em relação ao ProDTM Multi, como ele é um questionário muito extenso, que verifica a severidade dos sinais e sintomas,
Eu trouxe apenas uma parte desse protocolo para mostrar que os principais resultados encontrados foram que 95% dos participantes relataram apertar ou ranger os dentes durante a noite, 85% relataram dor na musculatura facial, 80% apresentaram ruídos na articulação. Nesse aspecto, eu queria abrir um parêntese para explicar, porque nesse protocolo, no ProDTM Multi, nós realizávamos a palpação muscular e a gente pedia para os pacientes abrir e fechar a boca. Então, nesse movimento, eles associavam não só ao ruído, como também desvios mandibulares. Por isso que teve essa diferença de resultado com o protocolo anterior, que teve uma percepção menor de participantes que perceberam o ruído, porque no anterior eles só associavam os ruídos à associação ao movimento de mastigação. 80% dos participantes também relataram apertar ou ranger os dentes durante o dia, 80% relataram dor de cabeça, 55% relataram dificuldade para mastigar e 25% relataram dificuldade para movimentar a boca. Um outro dado importante nesse protocolo foram os sintomas auditivos encontrados. Cerca de 50% dos participantes também relataram sintomas auditivos, sendo dividido em zumbido, plenitude auricular e dor de ouvido com 35%. No índice de mobilidade mandibular, a prevalência de ocorrência foi de mobilidade ligeiramente reduzida em 55% dos participantes e severamente reduzida em 40%. No índice de disfunção craniomandibular, 30% dos participantes relataram disfunção suave e moderada e 25% dos participantes relataram disfunção severa. Sendo que o mais importante nesse protocolo é enfatizar que nenhum dos participantes pesquisados não tiveram nenhuma disfunção. Isso comprova que não é somente causado por sintomas psicológicos, existe, de fato, alteração morfoestrutural. No ORIP-14, os principais impactos negativos encontrados nesses pacientes foram dor física e desconforto psicológico. Lembrando que quanto maior o resultado apresentado nesse protocolo, maior é o impacto negativo encontrado nele. No AMIOF, em relação à avaliação morfológica, nós encontramos que nenhum paciente apresentou condição postural da mandíbula normal, tendo prevalência de alterações leves. Em relação aos aspectos das bochechas, também teve prevalência de alteração leve. Todos os pacientes apresentaram assimetria facial, tendo um lado do rosto mais aumentado que o outro. E um outro dado importante encontrado nesse aspecto foi que nenhum paciente apresentou alteração severa da posição de língua, o que é característico do bruxismo, já que para que ocorra o bruxismo, você precisa manter o apertamento dentário, você precisa manter a boca fechada. Então, não tem como ter uma respiração oral ou uma interposição lingual. Em relação à mobilidade orofacial, a prevalência dos resultados foram de alteração leve em todos os aspectos: lábios, língua, mandíbula e bochecha. Em relação à respiração e deglutição, foi observado alta prevalência de respiração nasal, o que concorda com o que eu disse, anteriormente, que não tem como ter uma respiração oral. E a deglutição não foi um aspecto tão relevante na nossa pesquisa, mas observamos que houve uma alta prevalência de alteração leve para a deglutição de sólidos, sendo necessário mais de 2 deglutições para efetivá-la. Em relação à avaliação funcional da mastigação, um dado importante foi que quase toda a amostra apresentou-se alterada. Dos 20 participantes, 19 apresentaram mastigação unilateral, sendo dividida em preferencial e crônica. Isso significa que não adianta somente tratar a dor, não adianta somente botar uma plaquinha de oclusão para o bruxismo. Tem que corrigir a função, tem que readequar a musculatura.
Bom, para concluir, dor física e desconforto psicológico foram os maiores impactos negativos encontrados na vida desses pacientes. Os desconfortos mais relatados foram estalos na TM, ranger dos dentes, apertamento dentário, cansaço físico, dor de cabeça e zumbido. Todos os indivíduos da amostra apresentaram disfunções mandibulares, não teve nenhuma presença de normalidade. Na amostra da função, todos os pacientes também apresentaram ruídos mandibulares. O mais importante é enfatizar que 100% da amostra apresentou alteração morfoestrutural nos protocolos aplicados. Isso significa que concorda com o objetivo do trabalho, que não é somente os aspectos, que o bruxismo não é somente causado pelos aspectos psicológicos, existe sim uma alteração funcional, morfoestrutural em todos esses pacientes. E também é importante deixar claro a importância do atendimento interdisciplinar para a integridade e funcionalidade do sistema estomatognático, uma vez que o fonoaudiólogo ele trata os aspectos funcionais e o dentista trata os aspectos morfológicos, o que possibilita um melhor diagnóstico e planejamento terapêutico para auxiliar esses pacientes. Essas foram as referências utilizadas e eu gostaria de terminar agradecendo a todos que estão aqui presentes e principalmente para essas pessoas que estão sempre comigo e que contribuíram muito para a realização desse trabalho, que são meus pais, meu irmão, o grupo de pesquisa, né, de fonoaudiologia e odontologia e o meu namorado. Muito obrigada. Muito de nada. Muito bom, hein? Vamos lá, deixa eu colocar aqui. Tirou aí? Tira o slide para mim. Calma aí. Foi? Isso, bacana. Vamos lá. Ok, parabéns. Obrigada. Agora, quem quer começar a falar? Alguém da banca quer começar? Vai, Flaviane, que não começou ainda. Verdade, Flaviane, tá contigo! Amanda, quero te parabenizar pelo trabalho. Gostei muito da riqueza da produção que você fez, do envolvimento que você teve. E aí, no finalzinho, você falou sobre a questão da alteração. Eu anotei aqui, mas agora eu também não estou sabendo nem a palavra. Novo orofacial, não. Mobilidade orofacial? Modalidade orofacial, isso. Mobilidade. Aí, mobilidade. Isso. Então, eu queria que você me explicasse essa relação. O fonoaudiólogo ele vai atuar dentro do bruxismo na questão de uma readaptação. Como que funcionaria essa proposta? Sim, o fonoaudiólogo, no caso do bruxismo, ele vai trabalhar justamente na readequação da musculatura. Porque, como eu disse, não adianta somente a gente tratar a dor causada pelo bruxismo na ATM. A gente tem que readequar toda a musculatura envolvida. Tem que readequar mobilidade de língua, de lábios, de mandíbula. Então, a gente trabalha justamente nessa readequação da musculatura. Entendi. Obrigada. Olha, teu trabalho muito bom. Para mim, eu gostei muito. Perfeito. Obrigada. Parabéns. Parabéns, orientadora. Parabéns, orientanda. Fica babando assim. Vou falar. Então fala, gata. Muito legal o trabalho nessa equipe. Deveria ter um psicólogo especializado em terapia corporal. Sim. Porque ninguém trava a mandíbula de graça. Com certeza. Né? Isso tem toda uma representação de controle de raiva, enfim, um monte de coisa envolvida nisso. Então, nessa equipe, pensar em um psicólogo. Mas a gente não conseguiu porque não tinha ninguém no CS. Pois né?
Porque, conforme eu disse, especificamente com essa abordagem, aí vem um cara da organizacional, realmente fica complicado. É só um resmungo. Seria muito bacana. O ganho da pessoa seria muito bacana, né? Porque quando você destrava a mandíbula dela, o que está guardado ali vai para algum lugar, né? Sim. A gente tem que ver isso. Mas o trabalho, né? O trabalho é muito legal. Assim, o trabalho ficou muito bacana. É bom um trabalho que continua, né? Um trabalho que começou, que já foi premiado e que tem desdobramento. Isso é muito bacana. Parabéns, Amanda. Obrigada. Continua? A pesquisa continua ou acabou? Teve que parar agora, né? Mas ela continua, sim. Mas vai continuar, sim. Beleza. Continuem procurando um psicólogo lá na faculdade. Vai que Pode deixar. Eu consigo. aparece alguém que entenda de Reich, né? Vamos lá. Inês, Inês, sua vez, gata. Você tá no mudo, Inês. Inês, tá no mudo. Pronto, Isso. tá bom? Não tem muito para falar, só para parabenizar você e a Amanda também. Eu acho que o trabalho ficou bem redondo, ainda mais porque entrou também a odonto, né? A parte toda do odonto. Então, eu acho que ficou muito... Acho que ficou completo, né? Que dá para a gente ver. E eu acho que traz a coisa de tentar desmistificar um pouco de que tudo está no psicológico. Desculpa aí, tá, colega Renata? Não. Eu não falei que está só no psicológico, não. Está também. Também, a intenção normalmente tá o que também. a gente coloca, né? Mais, porque às vezes é mais fácil, é o estresse do dia a dia, né? Então, acho que é legal trazer que a gente tem que ter, na verdade, né? Tem que ter esse olhar interdisciplinar, porque daí fica mais interessante, porque o sujeito ele é composto de vários lados, né? Na verdade, então tem o orgânico, né? E tem também essa área psicológica que eu acho que se a gente puder ver tudo, fica mais completo. Então, eu queria só parabenizar, dizer que ficou maravilhoso, que eu acho que tem que sair aí para publicação, viu, Viviane? Já estamos trabalhando nisso já. Isso aí. Já está montado o artigo. Mas eu falei assim, mas deixa a banca. Vai que ela muda alguma coisa, a gente já... Não, eu acho que está ótimo. Inglês agora para submeter. Bacana. É isso. Obrigada, gente. Obrigada. Esse é um trabalho que eu comecei mesmo porque eu atendo muitos, né, pacientes e muitas vezes eu me vejo, não tem como não ter um dentista, muitos pacientes eu encaminho para psicologia, tá, amor? Encaminho. Apesar de eu não ter tido um integrante na equipe, porque não tem esse profissional lá no CS atendendo, mas a gente é tão controversa a literatura. Se vocês forem ver o bruxismo, meu Deus, é o dentista que fala que resolve com alguns que resolvem só com a plaquinha, outros que resolvem com botox na TM, outros que resolvem só fazendo terapia. Eu tive uma paciente, uma das pessoas da amostra, ela fazia terapia 2 anos. E a mulher sofria de dor, entendeu? A terapia é importante, mas a terapeuta tem que ver que não era só isso. Que ela tinha que juntar a terapia, que é essencial, com o profissional que cuida. Porque o que as pessoas que a gente quer alertar é que o bruxismo, ele faz mais do que quebrar dentes. Ele altera as funções estomatognáticas. É por isso que eu também fico, às vezes, danada da vida com a fisioterapia trabalhando no bruxismo. Porque ele não entende dicção, mastigação, deglutição para atuar. E nós identificamos, vocês viram a nossa amostra inteira praticamente, né? Só tivemos um que mastigava bilateralmente. A amostra inteira mastigava
tinha uma alteração de mastigação, precisaria de adequar a função de mastigação. Então, a gente queria ressaltar isso. Isso é uma coisa que eu vejo na minha prática clínica já há um tempo, e que eu fico incomodadíssima, porque não é só eu pegar a laser e tirar a dor. Vai voltar, entendeu? Você faz 10 sessões de laser, não tem quem não passe a dor, entendeu? Você vai passar a dor, mas vai voltar, porque você não cuidou da função, você não cuidou dos aspectos psicológicos. Então, às vezes, deixar esse cuidado de forma tão simplista, com só um negócio, só outro negócio, só outro, não dá, entendeu? Então, a solução que o dentista dá de faz a placa e acabou, é uma boa, você quebra a placa. Você quebra a placa, entendeu? Assim, nós tivemos ali na nossa amostra pessoas com autoestima baixíssima, inclusive do curso, né? E não tinha os dentes, perdeu todos os dentes atrás, assim, e sem às vezes grana para colocar dente. Então, assim, não adianta, entendeu? Isso por isso que a gente quis ressaltar, é um impacto psicológico. Fora aquela questão do prazer. Fora aquela questão do prazer de comer, né? Muita gente relatava que deixava de comer alimentos duros, como o amendoim, uma carne, porque não conseguia mastigar, porque não tinha a questão dos dentes. Então, muitos pacientes tinham essas queixas. Tinha uma que ela falou que ela levava 1 hora comendo, ela comia muito pouco, ela é extremamente magrinha, ela é do nosso curso até muito magra, era mais de 1 hora. E fora que, assim, quem tem dor tem mau humor. Pensa a pessoa com dor de cabeça. Então, a gente quis ressaltar que tem um impacto forte psicológico, mas que tem um impacto morfológico e que tem um impacto funcional. E que ou os profissionais veem essa tríade ou não vai funcionar. Entendeu? É isso que a gente quis colocar com essa pesquisa, e ela vai se continuar, né? Eu espero que ela se continue. A gente está fazendo uma parceria com a Unirio, com o Instituto de Sono, que também interfere significativamente no sono, memória, aprendizagem. Então, acho que a gente tende a continuar. Excelente, meninas. Gente, vamos lá que a gente tem que correr. Ainda falta a Flávia, né? Vamos pedir para o pessoal que entrou todo agora para vocês nos darem licença, que a banca vai decidir a nota da Amanda, mas saiam e voltem, tá? Porque aí depois eu admito todo mundo, certo, pessoal? Então vamos lá. Todo mundo sai dando licença. Ô, Marcos, na reunião, você vai entrar na aula. Porque tem a última banca agora. Aí, porque senão eu troco de quarto. Quer que eu troque de quarto? Não, e ainda tá com o microfone aberto. Vamos para gravar. Põe a leitura da ata da nossa querida. A gente está vendo que tem uma galera ali atrás da Amanda, que não está aparecendo, mas a gente está percebendo. Parece a sua mãe aí, hein? A mãe dela sofre de bruxismo, tá? Eu ainda tratei ela lá na clínica. Uma auto-pesquisa. Não, a gente ainda pode pegar as fotos da sua mãe. Ela falou, tinha que botar minha foto lá para apresentar toda a torta. Eu acho que a gente podia, viu? Vamos lá. Então, vamos lá. A ata de apresentação do trabalho de conclusão de curso de fonoaudiologia. Aos 19 dias do mês de junho do ano de 2020, realizou-se sessão pública virtual de apresentação do trabalho de conclusão do curso de graduação em fonoaudiologia intitulado Investigação Diagnóstica Interdisciplinar das Causas do Bruxismo, referente à disciplina Monografia 2, apresentada pela aluna Amanda Caldas de Barros, matrícula 2016, 110, 41, 35. Os trabalhos foram iniciados às 17 horas, conduzidos pela professora orientadora Viviane dos Santos Marques, presidente da banca examinadora, constituída pelos demais membros, Flaviane Melo de Anchieta, Maria Inês Barbosa Ramos, Renata da Silva Fontes Monteiro. A banca examinadora, tendo terminado a apresentação do conteúdo da monografia, passou a arguição da aluna, encerrados os trabalhos de arguição às 15h30.
Os examinadores reuniram-se para avaliação e deram parecer final sobre a apresentação da aluna, tendo sido atribuídas as seguintes notas, obedecendo os critérios dos formulários em anexo. Nota 1, 10. Nota 2, 10. Nota 3, 10. Ai, eu fico muito feliz. Obtendo como médio de apresentação e defesa a nota 10, sendo aprovada direto. Proclamados os resultados pela presidente da banca examinadora, foram encerrados os trabalhos e, para constar, eu, Viviane dos Santos Marques, lavrei a presente ata que vai assinada por mim e pelos demais membros da banca examinadora.